Oi, gente, tudo bom com vocês? Então, gente, o tema do vídeo de hoje é algo assim que eu acho que todo mundo tem dúvidas. Eu também tive essa dúvida, eu tinha esse medo, né? Tipo, ah, será? Será que não? Será que sim? E acho que muita gente também tem essa dúvida, né? De será que é possível conseguir emprego em Nova York sem falar inglês? Tá bom? E assim, eu vou falar sobre Nova York, por quê? Porque eu estou vivendo em Nova York e eu vim pra cá em Nova York quando? Ano passado, em agosto, no final de julho, né? Mas vamos falar assim, agosto de 2017. E nesse curto período de tempo aí de... eu nem sei, eu até perco as contas de quantos meses que é. Agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro... E agora fevereiro, né? 6 meses e meio, mais ou menos, tá? Que eu tô aqui em Nova York. Mas somente 6 meses e meio, mas eu, já deu pra ver muita coisa, já conheci muita gente, já trabalhei em 1, 2, 3 restaurantes. E, assim, dá pra ver muita coisa, sabe? Eu aprendi muita coisa também, sabe? E eu gosto de falar das coisas que eu vejo, das coisas que eu penso, sabe? Que às vezes serve de dicas, né? Ou serve de ajuda, sei lá, advice. Advice, esqueci como falar em português. Mas serve, né, para as pessoas, né, que pensam em vir pra cá ou que já estão aqui e tal, sabe? Mas então, vamos aí pro assunto. A minha resposta para a pergunta: é possível conseguir emprego em Nova York sem falar inglês? A resposta é curta e sim, é possível. E muita gente, muita gente aqui em Nova York não fala inglês bem, não fala inglês fluente. Mas vivem aqui há muito tempo, trabalham, têm filho, têm uma vida super normal, tranquila, e não falam inglês. Tipo, eu falo não falar inglês, mas no sentido de que entende um pouco, ou fala um pouco, ou entende, mas não fala. Tipo assim, não fala inglês fluente, tipo, não consegue ter uma conversação em inglês assim, tipo... boa, normal, assim, não consegue, sabe? E por quê? Por que que é possível isso? Vamos explicar por partes. Mas eu quero deixar claro, eu não quero deixar esse vídeo super longo, então eu vou tentar deixar curto, tá bom? Mas então, olha, gente, ter muitos empregos aqui em Nova York ou em qualquer lugar dos Estados Unidos, né? Que você não vai precisar usar o inglês, entendeu? E nesse tipo de emprego, se você não vai usar o inglês, você tem que fazer seu serviço, você tem que aprender seu serviço, você tem que fazer seu serviço, e acabou seu serviço, vai pra casa, depois no próximo dia a mesma coisa, faz seu serviço e tal, vai pra casa. E nesse tipo de serviço, você vai precisar de falar um pouco de inglês, mas é o básico do básico. Tipo assim, yes, no, yes, yes, no, tipo... Quem não sabe o que é yes e quem não sabe o que é no, por favor, pede pra sair, tá ligado? É umas coisas assim que você só vai precisar saber o básico do básico e você vai poder trabalhar nesse tipo de empregos, entendeu? Ou sei lá, números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entendeu? É umas palavras assim que qualquer pessoa sabe, entendeu? E tem empregos, assim, que você não precisa saber um inglês complicado, um inglês avançado, entendeu? E esse tipo de emprego, tá cheio de tipo de emprego assim aqui em Nova York. Principalmente restaurantes. E restaurante, como eu já falei no vídeo anterior, tem muito restaurante aqui em Nova York, muito mesmo. Tem muito, mas muito hispano. É mexicano, é gente da República Dominicana, El Salvador, Guatemala, né? Eu conheci muitos deles que não falam inglês ou falam muito pouco, falam muito mal, né? Mas que eles vivem aqui, têm filhos aqui, que
tem família aqui, sabe? Ou que vive há muitos anos aqui, mas o inglês não melhora, tal. Mas mesmo assim, eles têm emprego, eles conseguem em dois empregos, três empregos e tal. Eles mandam dinheiro pro país deles e tal. Tem uma vida aqui, sabe? Mas não falam inglês, tá ligado? Então, isso é prova de que é possível, sim. Tá? Eu não conheci tantos brasileiros aqui em Nova York. Então, os poucos que eu conheço, eu conheço bem pouco, velho. Mas tem aqueles que falam inglês, tem aqueles que falam mais que o inglês, mais de um idioma, né? Mais de dois idiomas, fala português, japonês, inglês, espanhol, né? E eu posso te falar, com certeza, as pessoas que falam mais que o português, né? Que falam inglês, ou que falam mais que português ou inglês, japonês, espanhol, sei lá, chinês, né? Essas pessoas conseguem um emprego melhor, sim, e conseguem ganhar mais, sim. Mas isso não significa que a pessoa que não fala inglês não consegue emprego, ou que não consegue um emprego bom. Porque tem exemplos de pessoas também que não falam inglês, mas que tem um emprego que ganha bem e tal. Difícil, mas pode ser possível, sabe? E que mais que eu quero falar? Também quero falar o seguinte, tipo, mesmo que você consiga um emprego sem precisar usar o inglês, que mesmo que você consiga um emprego que você não use inglês, né? Que você não use o inglês, isso não quer dizer que você não tem que estudar inglês, que você não tem que se esforçar pra aprender o inglês, tá ligado? Porque, gente, porque quanto mais você aprende, quanto mais você usa, o seu inglês vai ficar melhor e você vai conseguir um emprego melhor. Isso é óbvio, mas tem gente que parece que não pensa nisso, que não vê, não pensa no futuro, tá ligado? Tem gente, por exemplo, que gosta muito de conversar no seu idioma. Por exemplo, os mexicanos só gostam de ficar entre os mexicanos, só gostam de conversar em espanhol. Ou não só mexicano entre mexicano, né? Tipo, os hispanos, né? Gostam muito de ficar entre os hispanos, falar em espanhol, tipo... É legal, tipo, os brasileiros também, tem muitos brasileiros que só preferem se enturmar com brasileiros, sair com brasileiros, conversar em português e tal. Isso é bom, isso é legal. Porém, gente, isso não vai te ajudar a melhorar o inglês, sabe? E eu falo isso por quê? Porque depois que eu vim aqui pra Nova York, eu comecei a usar muito mais o inglês, muito mais o inglês no dia a dia do que antes. E, meu, isso me ajudou muito. Hoje em dia, eu posso fazer tudo que eu quiser em inglês que eu entendo, sabe? Assistir um filme... Claro que eu não vou dizer eu entendo 200%, tipo assim, eu não entendo assim tudo, tem palavras difíceis que eu não entendo, mas eu digo assim, no dia a dia, tal, eu entendo tudo. Tipo assim, atender telefone, por exemplo, antigamente eu não era muito ruim pra eu atender o telefone ou pra fazer uma ligação e eu entender tudo que as pessoas dizem, porque, meu, no telefone, primeiro que é mó ruim de entender, às vezes a pessoa fala pelo telefone, não dá pra entender nada que a pessoa tá falando, né? Mas eu tenho que atender telefone lá no restaurante hoje em dia e eu tenho que falar de um jeito assim mais educado, vamos dizer assim, sabe? E assim, eu consigo fazer isso agora, né? Mas antes eu não conseguia. Ou falar com o cliente, comunicar com o cliente e tal, essas coisas. Eu não conseguia fazer antes. Que mais? Falar rápido, né? Falar rápido também. Antes a minha língua enrolava toda, travava, não conseguia falar. Hoje em dia eu consigo. Mas por quê? Por causa que eu uso muito mais inglês do que antes e também, tipo, eu me esforço, né? Os mínimos esforços, assim, eu faço, né? Tipo, ler coisas em inglês, assistir filme em inglês, ou assistir o filme em inglês, mas colocar a legenda em inglês e tal. É umas coisas assim no dia a dia que você tem que fazer, tipo, pra te ajudar, sabe, a melhorar o inglês, sabe? Mas tem gente que não faz e não aprende nunca, sabe? É isso, é essa mensagem que eu queria passar, que não tenho medo de vir pra Nova York sem falar inglês, com medo de não conseguir emprego, porque... Sim, é possível. É muito possível, sim. E, meu, sério, o tanto de gente que eu vejo que
que não fala, sabe, inglês bem assim, é bem chocante, vamos dizer assim. Outra coisa é que às vezes você pega o trem, meu, e pelo menos na linha, né, que eu pego, né, tem muito imigrante, sabe? Tem muito russo, tem muito hispano, tem muito asiático, né, tipo chinês, e tal. E eles falam na língua deles, entendeu? E aí você quase não escuta inglês, sabe? É uma coisa tão louca assim, sabe? Mas, tipo, em Nova York tem tanto imigrante, tanto imigrante, tanto imigrante, que às vezes é até raro você achar um americano mesmo, sabe? Dependendo do bairro que você tá, sabe? E, por exemplo, no restaurante que eu trabalho, americano, só tem um americano, sério, o resto é tudo imigrante, sabe? Então, pessoal, não tenha medo de vir pra Nova York, ah, porque eu não falo inglês, ah, porque eu tenho medo, porque eu não vou entender nada, porque eu não consegui trabalho, porque... Não, gente, é possível sim, e eu falo isso porque é o que eu vejo no dia a dia, é o que eu vejo todo dia. É gente que mora aqui faz tempo, ou que acabou de chegar e tal, mas não fala inglês bem assim, mas consegue emprego de boa, tá? Então, gente, é isso aí. Deu 11 minutos e meio de vídeo, desculpa, ficou longo, né? Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, das dicas aí, desse bate-papo aí. Tá bom? Espero ver vocês no próximo vídeo, tá bom? Não deixem de se inscrever no canal, de deixar seu like, me seguir no Instagram. E é isso aí. Tchau, gente. Até mais.